Aliança Paulista, aqui quem fala é Thiago Bravo, e no dia 8 de outubro, grava essa data aí, 8 de outubro, eu vou estar lá no Porcarias Bar, fazendo um rolo com vocês lá, hein? Se for pra não causar, nem vai, fica em casa. Falou pra Aliança Paulista, tô chegando, hein? Valeu! Se for pra não causar, eu nem vou. Se é pra ninguém notar, eu nem vou.